meninas, tudo bem? Eu sou a Bi, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, agora eu vou tomar o meu cafezinho da manhã, que vocês viram aí eu preparando, né? Que é o meu ovinho e o meu abacate, metade de um abacate, né? E aí depois de tarde eu como a outra metade. Mas bom, vamos voltar aqui pro diário da dieta, né? Mais um vídeo de diário da dieta. Eu estou pensando seriamente em começar um desafio aqui no YouTube, no meu canal, de 14 dias ou 16 dias. Eu vou olhar aqui o vídeo da moça que eu vi direitinho sobre esse desafio, mas é basicamente tipo 16 quilos em 16 dias ou 14 quilos em 14 dias, alguma coisa assim. E eu tô pensando seriamente em fazer essa dieta, achei ela super legal e tô motivada pra começar a fazer ela. Também vou começar a voltar a fazer exercícios. Hoje, né? Então, tô super animada. E também quero começar a fazer aquele exercício do vácuo, sabe? Que é de respiração, pra ver se eu consigo fechar a minha diástase, porque ela tá bem grande. E aí eu queria muito ver se eu consigo fechar ela. Então, assim, tô super animada, como vocês podem ver. Esse vídeo eu já comecei falando, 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 né? E nem comi nada ainda, tô morrendo de fome. Fiquei super feliz com o vídeo anterior, que vocês me motivaram ainda mais, me incentivaram a continuar com o diário da dieta. Não consegui me pesar ainda, porque realmente a minha balança parou de funcionar. E eu até hoje não fui na farmácia ainda me pesar. Então vou ficar devendo isso pra vocês, o meu peso. Mas foi o que eu falei pra vocês no último vídeo. Eu acredito que eu estou com uns 72 quilos por aí, tá? Não acho que mais que isso, mas também não acho que menos do que isso. Então, 72, 70 aí, né? Eu estou. Então, preciso emagrecer aí uns 10 quilos, né? Se for 72, uns 12 quilos. E no próximo vídeo, provavelmente, eu vou mostrar o meu peso pra vocês, tá? Que eu ainda realmente não fui na farmácia me pesar. E a minha balança parou de funcionar. Como vocês viram, de café da manhã eu tô comendo 3 ovos. Provavelmente no almoço eu vou comer mais dois e vou fazer algum legume pra comer junto. Aí de café da tarde provavelmente eu vou comer o outro abacate. E na janta, como eu tirei carne pra fazer, eu vou fazer arroz, feijão e tudo mais, provavelmente de noite eu vou comer mais livre, assim, com carne, arroz e feijão, tá? Tô tentando me policiar em relação a doces. E comprei uma coisinha que eu vou mostrar pra vocês, que pode ser um pouco polêmico, tá? Eu comprei esse gummy aqui de vinagre de maçã com biotina. Gente, eu sei que muitas nutricionistas falam sobre essas gominhas, porém, vamos lá. Eu tava com muita vontade de comprar pra experimentar o gosto e saber como que era, porque eu, como uma menina super curiosa, eu tinha muita vontade de saber como que era aqueles de cabelo, sabe? Só que, quando eu vi que eles lançaram esse de vinagre de maçã, que era tudo que eu queria, assim, tipo, pra ajudar no emagrecimento, no apetite, no intestino, e ainda tinha biotina, que ajuda cabelo, unha e pele, eu falei, poxa vida, por que não, né? E aí eu vi numa promoção na farmácia, por R$ 79,90, comprei online na Drogasil, e tô testando. Vem 60 gominhas, e você come duas, um pouco antes de começar a sua refeição. É só duas por dia. E, gente, eu já tô testando há 2 semanas, é que eu não quis contar pra vocês ainda, né, na semana passada, porque é a primeira semana que eu tava testando. E aí, já faz 2 semanas que eu tô testando e realmente ela tira essa vontade compulsiva de comer, tá? Em relação a açúcar e tudo mais, eu sei que tem açúcar nela, tá? Porém, gente, atendo, né? Se você já tem costume de ficar comendo doces toda hora, todo dia, se você comer duas dessa e não comer mais doces, você só tá comendo duas gominhas, vocês entendem? Tipo, essa foi a minha lógica de começar a comer e ver se funcionava. Por quê? Se eu tô com vontade de comer duas dessas na hora do almoço, ou um pouquinho antes, eu como e depois disso eu não como mais nenhum doce durante o dia, entende? E ainda ajuda, porque tem o vinagre de maçã, né, e outras coisas, e aí ajuda no emagrecimento e nessa vontade compulsiva de comer. Faz sentido na cabeça de vocês? Porque na minha tá fazendo muito sentido e eu tô gostando muito dessa gominha, gente, sério. E tipo, não é publi, não é nada. Eu realmente comprei com meu dinheiro, tá? Tô testando e tô gostando, ó. Vou mostrar pra vocês como que ela é. E o sabor dela é cereja, só que ela é bem azedinha, ó. O cheiro dela é super gostosinho também. E ela é assim, pequenininha. Eu como duas dessa por dia e não tenho vontade de ficar comendo doce, não tenho vontade de ficar comendo chocolate.
não fico compulsivamente procurando coisa durante o dia para comer. Sei lá, gente, eu tô gostando muito dela, pra mim tá funcionando. E assim, não sei, entendeu? Estou testando, estou gostando, tá? Como aqui é diária da dieta, é um vlog de tudo que eu como, tudo que eu estou fazendo, exercícios e tudo mais, eu decidi contar pra vocês que eu tô tomando, porque eu sei que muita gente gosta de tomar suplemento junto, mas tem vergonha de falar que tá utilizando, porque muita gente coloca na sua cabeça que tem que ser natural e tudo mais. E, gente, às vezes a gente não consegue, às vezes a gente precisa de um suplemento, de algo que tira a vontade de comer. Que nem eu falei pra vocês que eu tinha começado a usar o Morosil, que é de laranja-moro, né? E eu não vi nenhuma diferença, gente. E foi praticamente o mesmo preço, entende? E eu fiquei usando por 1, 2 semanas o Morosil. Não vi diferença nenhuma. Fiquei com vontade ainda de comer mais. Parecia que eu tava pior do que antes de estar tomando. E com esse aqui eu me sinto muito melhor. Tá resolvendo mais pra mim do que o Morosil, que falam que é natural, que não tem nada de açúcar. Esse tem uma porcentagem de açúcar, sim, ó. Vou até deixar aqui na tela caso vocês queiram ver. Não sei se vai focar. Bom, depois eu deixo aqui na tela pra vocês verem. Mas ele tem percentual, sim, de açúcar nos ingredientes. Mas ele tá me ajudando. Então, vou continuar tomando até acabar. E tem bastante ainda, ó. Tá vendo? Dá pra literalmente 1 mês, né? Já foi 2 semanas, então tem mais 2 semanas pra eu utilizar e falar pra vocês o que eu realmente achei. Mas por enquanto eu tô gostando bastante. Bom, meninas, e agora falando com vocês sobre a dieta que eu falei pra vocês que era tipo um desafio de 16 dias. Eu acho que eu vi errado, não era 16 quilos em 16 dias. É só um desafio de 16 dias. E aí cada pessoa perde uma quantidade de quilos, né? Vai depender se você fizer certinho. Mas não é tipo 1 quilo por dia, igual eu falei, tá? Essa dieta é a dieta cetogênica. E eu peguei uma colinha aqui pra falar com vocês sobre ela, tá? Ó. A dieta cetogênica é uma dieta hipocalórica que consiste em reduzir o consumo de carboidratos e aumentar o consumo de gorduras e proteínas. O objetivo é que o organismo use a gordura como fonte de energia ao invés da glicose, né? É um processo chamado de cetose. A dieta cetogênica pode ajudar com emagrecimento, tratamento de epilepsia, tratamento de síndrome dos ovários policísticos, aumento de energia, melhora do colesterol e controle do açúcar. Os alimentos permitidos na dieta cetogênica são carnes magras, como frango, peixe e ovos, que já é uma dieta que eu, particularmente gosto muito, porque vocês sabem que eu gosto muito de comer ovo nas dietas, né? E aí, eu só iria complementar com frango e peixe. No caso, o atum, que é um peixe que eu já uso, eu ia continuar utilizando. E frango, eu também já utilizava bastante nas dietas. Então, é uma dieta fácil pra mim, que eu gosto, né? Queijos não processados, nozes e sementes como amêndoas, nozes, linhaça, semente de abóbora e chia. Óleos saudáveis como azeite e óleo de coco. Bom, no caso eu usaria só óleo de coco mesmo, né? Porque o azeite tá R$ 40 no mercado. Então, assim, algo surreal pra gente comprar, né? Frutas como abacate e frutas vermelhas. Abacate que eu, aliás, comi bastante hoje, né? Como eu mostrei pra vocês, eu comi no café da manhã e no café da tarde, né? Bom, e aí, alimentos que devem ser evitados são pão, arroz, massas, doces, banana, macarrão, tubérculos e raízes. Então, assim, para uma pessoa que já estava fazendo a dieta do ovo, é uma dieta fácil de se fazer. Então, eu tô pensando seriamente em fazer. Se vocês já fizeram essa dieta cetogênica, deixa aqui nos comentários para eu saber a experiência de vocês. Mas assistindo bastante vídeos, porque eu tô pesquisando bastante sobre essa dieta, o pessoal tem gostado bastante de fazer. Tem gente que fala que perdeu tipo 20 quilos fazendo essa dieta. Eu quero perder no máximo ali 12, 13 quilos, mas eu tô pensando seriamente em começar. Por enquanto, eu ainda tava fazendo a dieta do ovo, como eu falei pra vocês. Porém, eu ainda não consegui me pesar pra falar se eu emagreci ou não essa semana, né? Mas na semana que vem, se eu começar a fazer realmente essa dieta cetogênica,
Daí eu mostro o meu peso pra vocês, que aí eu procuro uma farmácia aqui perto, me peso e a gente vai acompanhando aí diariamente com essa dieta. Mas é uma dieta bem legal que eu tô pensando em fazer. E aí seria esse desafio de 16 dias, que você pode diminuir para 7 ou aumentar para 20, né? É, vai depender aí de como você vai aguentar fazer, mas tem que fazer ela certinho. Então, realmente não pode comer pão, não pode comer arroz, não pode comer massa. Então, pra quem tem dificuldade de tirar esse tipo de coisa, não é uma dieta fácil, né? Então, assim, a gente tem que ir equilibrando e fazendo conforme a gente consegue. Eu, como consigo tirar essas coisas, eu não sinto tanta falta, pra mim seria mais tranquilo. Então, se você já fez essa dieta, deixa aqui nos comentários que eu quero muito saber a sua experiência em relação a isso. Bom, meninas, e esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. Também deixar um comentário, que é muito importante, assim o YouTube entende que vocês gostaram do vídeo, recomenda para mais pessoas e isso me ajuda demais. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Ah, e se vocês quiserem me seguir nas minhas redes sociais, eu vou deixar aqui do ladinho, tá bom? Um beijão!